Vamos ver o que os treinadores prepararam para o jogo de hoje. Eu estou na expectativa de uma grande partida, super ofensiva. Eu espero um jogo movimentado para quem veio assistir aqui no estádio. 59 mil ingressos vendidos com antecedência. A Magnética toma conta mais uma vez. Aliás, tem sido assim ao longo da temporada, independentemente do campeonato. Tá no gol! Gol! Placar aberto, Caio. E que retrata que foi o jogo até aqui. Se aproxima para a tabela, não prefere o drible. Olha o gol! O árbitro encerra a primeira etapa. Para achar espaços. Zagueiro isola o perigo dali. Piazza bateu pro gol. Caiu aquele centroavante. Centroavante está em extinção. Hoje a gente vê a molecada, a rapaziada, se movimentar bastante no ataque. Mas eu acho legal você ter um nome difícil, pelo menos no elenco. Isso dá uma... Vai no gol!